quem é? Desiderio. Entre. Coronel está chamando, senhora. Diz que tem visita para fazer sala. Eu não vou a lugar nenhum. A minha vida acabou. Eu só estou querendo morrer. Que é isso, dona Olivia? E Juliana? Eu não tenho mais esperança. Até nesse capitão Cavalcante eu acreditei, mas... Mas eu vejo que os cangaceiros têm mais força que todos. A senhora não pode pensar assim, dona Olivia. Faz um favor, desespera. Vá lá embaixo e diga para... Para o Honorato que eu estou muito doente. Que eu não estou conseguindo nem levantar dessa cama. Eu queria mais é que ele morresse. Que ele se danasse. E se eu... Eu não vou levantar mais daqui. Eu vou ficar aqui até morrer. E se eu matar a Curuné? A senhora levanta dessa cama de novo, dona Olivia. Será que Zebedeu aceita Palmeirinha em troca de Juliana? Peste! Peste! Iraci, o que tu vem fazer aqui? Hein, Iraci? Ora, Zilá, por que tu não vai pro lado de lá? Ô, gente! Anda, peste! Eu quero tudo pronto bem muito rápido, porque amanhã começa a Costa Sebastiana, que amanhã eu vou separar os fidargos dos plebeus, amanhã eu vou separar os brancos dos pretos, vou separar os ricos dos pobres, e vou separar o arroz do feijão, vice peste, o arroz do feijão. Vá lá, fome. Trouxe. Espera. Acho que você trouxe. É perigoso, André. Então, cadê, Alvaro? Tá aqui, peraí. Pode agarrar, não. Vamos se separando, porque senão vamos mandar você embora. Me desculpa, é que a gente fica com saudade. Você vem me visitar amanhã, Rosário? Tudo bem. Marquiano. E Juliana. Lampião, não sai daí, eu levo um tiro irmão, e antes desse tá. Sai, ele tá ardendo em febre. Deve ser pra ir se acostumando com os calores dos infernos. Anda, Godê, nós não podemos perder outro homem. Se essa outra aí quiser, pode dar um pouco d'água pelo bebê. Zagaia. Zagaia, mano velho. Onde é que você tá, Zagaia? Tu não devia nem dizer o nome do seu irmão, que você arruinou a vida. Juliana. Zuzu. O único jeito de eu salvar a vida de Tirânia de vocês é ganhando a confiança de Zebedeu. Oxe, o que é que ele peste? Merece a confiança nem do capeta. Eu não sei, mas eu não posso ficar aqui parar e deixar um tempo passar. O que é que tu tá querendo fazer? Eu preciso fingir. Eu preciso ficar igual esse desgraçado de Zebedeu pra ele poder confiar em mim. É o único jeito de eu poder ajudar vocês, Zuzu. Oi, tô entendendo não. Zuzu, você é minha amiga. É a única pessoa que eu posso confiar dentro dessa casa. Por isso eu não quero que você estranhe seu modelo de comportamento. Zuzu, eu vou ter que ficar igual esse pé de Zebedeu. E tu vai ter coragem de fazer isso, é? É o único jeito. Oh, eu não falei, ó. Já se infartou.
Minha Nossa Senhora da cabeça pelada, a foina é baioneta do bando de tirana agora. Não, tirana nada, Jesuíno abraça ele. Ah, pois sim. A tua avó cismou com ele. Finge que é Jesuíno. Meu Deus do céu. Toda a minha vida sonhei com isso. Obrigada, meu padre falecido. Agora eu já posso morrer. Baioneta e tirana. É, tá preso do curtume e precisando de ajuda. É, escapei pra morte e roubar a arma e tentar dar fuga pro mano. Você vai ter que me ajudar. Ah, por sim? Onde é que o senhor pensa que vai nesses trajes e sem a minha ordem? Tá pensando em ir a Jatobá, tenente? Virou rebelde? E esse civil? Já falei que isso aqui é um acampamento militar. Não quero civis aqui. Entregue a sua arma. Traga a arma, tenente. É hora de recuar, homem. A faca também. E o senhor, suma daqui. O senhor está perdido, tenente. É que tá faltando um homem. Faltando quem? Tu não sabe contar, não, besta. Tinha 5 machos e 2 fêmeas. Agora só tem 4. Zé Bedeu vai te arrancar os bagos. Isso não vai falar nada com ele, não. Ele não sabe falar nada, ele tá ao lado. Zé Bedeu vai gostar de fazer com que Tirana descubra onde tá o fujão. E esse bobo aqui vai ajudar. Por sua causa que nós estamos metendo nesse inferno. Por causa desse seu amor desgraçado. Pela fé do Norato Guedes. Oxe, isso deve ser maldição. Por causa que esse tal matou sua família. Oxe, fica doido a feito, Zagaia. Deixa ela acertar as contas. Tirando agora a pai em pé de mulher. Coronel, não quer que eu seja visto nessa história. Tu mata aquela uma sem fazer barulho. E a disposto, tu desaparece logo. Não quero matar a mulher de meu irmão, mas se for para me defender, eu mato. Cadê Zagaia? Por sua culpa, levaram ele. Capaz de obedecer, acabar de estupear Zagaia. Tu ama muito Zagaia, não é mesmo? Do mesmo jeito tu ama Zagaia, eu amo Juliana. O amor faz a gente enlouquecer, do mesmo jeito tu endoidou pra riba de mim. Zagaia tá feito, menina Tirana. Zebedeu vai judiar dele. Eu sou o chefe do bando. E vou lutar pra moda e tirar nós tudo aqui. Nós temos que dar um jeito de fazer Zagaia voltar com o juiz dele. Ele há de ficar bom, eu prometo. Muito bem. Gostei de ver você usando esse punhal. E
que a baiana. Tu viste que a baiana tá mesmo do jeito que eu sou? Tá vendo só? Os olhos, o nariz, a boca, a macheza, até a inteligência. Nunca vi estar inteligente. Gente, baiana, tu tá ficando burra mesmo, acho que tu tá enfraquecido dos miolos. Basta olhar pra esse daqui pra tu ver, baiana. Que olha aqui, é um cabra danado de macho, danado de retado, hein? Valente, inteligente pra danar, olha aqui, baiana. É impressão minha ou minha baiana hoje tá naqueles dias, hein? Ah, eu tô com raiva da sua gracinha pra cima daquela dama das etiquetas. Ó, se tu tiver pensando em fazer dela rainha, você pode escolher. Ou eu ou ela. Oxente, minha baianinha, deixa de bestagem. Todo rei tem muita galinha em cima do seu puleiro, minha filha. É uma na posição mais alta, outra na posição mais baixa. E eu tô em que posição? A altura que minha baiana tá no meu puleiro não tem igual, baiana, hein? Oxente, baiana. Tu já reparou que tu mais a dama das etiquetas se parece feito irmã? Oi. Não é, mas se tu não tivesse desmarcado minha cara, eu era mais bonita que ela. Acho não, baiana. Oi, pensando bem, eu acho que basta tu dar um trato que tu vai ficar com mais etiqueta que a dama das etiquetas. É? Fica mesmo. Eita! Isso aí é bicho bravo, minha gente. É hora. O que é isso, mulher? Tá querendo me matar por quê? Não tem pouso, não tem comida quando você apareceu aqui. Não faça isso. Tenho que matar. Mas não posso matar cabra valente que acabou de salvar minha vida. Sou gente ruim, mas também sei ser agradecida. Ele tá querendo me matar por quê? Foi um trato que eu fiz. Mas também não sei se a outra parte vai cumprir o que prometeu. E quem é a outra parte? É a que te mandou, quem é o mandante? O que foi que aconteceu aqui? Ah, minha nossa senhora, que o bicho bravo virou bicho bobo, olha. Olha, ele tá feito menino. Ô, baiana, tu virou vaca, foi? Sô, baiana, me faça a gente levar lá pra dentro. Vá ver se a sua mãozura das cortesãs estão nos conformes. Vá, se pique, vá. E pare de brincar de vaca dentro de casa, que se dá um azar retado, vá. E, vai, você pode falar o que tem pra falar, seu marinheiro que nunca viu o mar? Baianeta fugiu do curtume, então eu trouxe esse aqui pra ver se ele fala alguma coisa. Eu pensei que Zé Bedeu podia trocar esse aqui pelo fujão. Ah, tu pensou, né? Ah, tu pensou? Foi. Ah, agora tu deu pra pensar também. Desde quando eu te dei permissão pra pensar, criatura? Mas... Ei, não tem mais aqui não, rapaz. Aqui só quem pensa sou eu, sabe? Penso por mim, penso por todos. E se Baianeta fugiu, o marinheiro vai ter que pagar. Olha, vai pagar é duas vezes. A primeira vez, por modo que não fez a reverência pro enviado do vosso redentor. E a segunda vez, por modo que deixou Baianeta fugir. Eita, que esse tal de baioneta, ele é um cabra valente, arisco que nem raposa, mas ele não vai a lugar nenhum, não. Não é porque o povo de Tirana tá tudo feito onça sem unha. Ainda hoje, baioneta vai voltar pra toca de onde saiu. Porque dessa cidade ninguém entra, ninguém sai. É verdade. E tu, marinheiro, tu vai pagar de uma vez e toda por tudo que tu fez e pelo que tu não fez. Agora tu escolhe, o que, é que tu prefere, quer no fogo ou quer na faca? Quer no fogo ou quer na faca? No fogo ou na faca? Escolhe no fogo ou na faca? É no fogo ou na faca, criatura? São seus pecados. As armas, padre. Onde foi que o senhor escondeu as armas? Isso não é lugar, Frei Doutor. O senhor vem tratar de guerra no confessionário. O senhor perdeu definitivamente todas as medidas. Acabou o bom senso. Onde foi que o senhor escondeu, padre? Pelo menos a gente souber melhor. Menos eu me comprometo. O senhor não me comprometa, Frei Doutor. Gente, onde é que estão, padre? Me diga. Eu vou dizer... O senhor faça meu favor desocupar o confessionário. Conversamos depois. Ai, eu preciso saber. Arma sem munição não vale nada. Eu vou arrumar as balas e vou acabar com esse despotismo do Zebedeu. É esse filho do demônio. Vai acabar conseguindo botar todo o nosso povo na perdição. Agora vem a tal Casa do Forró. E no dia que ele decidir, os cangaceiros vão poder atacar nossas moças, nossas mulheres, todo mundo. Eu não sei mesmo o que fazer, feito um turno. Nós estamos num verdadeiro campo de concentração. Eu sei, padre. Eu sei. Hoje à noite, o senhor convoque todo mundo batendo o sino da igreja. O senhor vai fazer isso, vai? Não sei. Eu não sei mesmo. Olha, que lindo! Vocês nunca tiveram um vestido feito esse. Esse é meu. Tá. Esse é seu. Vá, pegue. Peste, o que é que Geló mande?
E vocês três também, né? Esse é seu, vai, vai, Maria. Esse é a Roninha. Vai, pega, pega. Não, Baiana, deixa a gente fugir. Isso é besta, menina. Zé Bedeu, mas eu vou me ganhar uns cobres vendendo os corpos do seu, lá. Meu pai é delegado. Vai solar vocês na cadeia. Não quero ser quenga. Só que você queria Zé Bedeu. E é melhor vocês vestirem rápido, que eu mais de logo estamos perdendo a paciência. Vergonha. E é melhor vocês destaparem as coisas que Zé Bedeu vai querer admirar. Quem é esse? Esse aqui é um jagunço, capitão, que tentou deflorar a pobre da Romeira. Logo ela que tem nos ajudado tanto a cuidar dos feridos. E quem foi que matou o homem? Fui eu, capitão. Fui eu. Eu vi o cabra tentando abusar da moça, dei ordem de prisão e ele não atendeu. Aí tive que matar pra não morrer. Foi assim mesmo, sim, senhor. Que absurdo. Certas pessoas aqui se comportam como verdadeiros animais. O senhor, como um da cidade grande, deve saber. Mas o que aconteceu aqui é uma prática comum aqui no sertão. Eu que sou daqui, eu é que sei. O senhor conhecia o homem? Esse homem é jagunço, capitão. E seu dono deve estar aqui por perto. Será jagunço de Honorato Guedes? Não sei, capitão. Mas seria bom chamar o coronel Honorato para reconhecer o corpo, não é? Valente. Sim, senhor. Traga o Honorato Guedes aqui. Sim, senhor, capitão. Teve a moça, tal donzela, que o falecido quis desvirginar. A moça estava tremendo, toda assustada, toda envergonhada. Mandei embora. Não devia ter feito isso. Quem sabe, capitão, não foi a moça que se diz donzela que matou o homem para roubar ele? Tem mulher no meio desse mato que faz isso. É, coronel, mas foi eu que matei. Para salvar a vida da pobre moça. O senhor conhece o homem ou não conhece? Isso é coisa à toa. Traste que devia de viver errando por esses matos. Não conheço, não. Esses dias sem mandar atacar da Dinda. Foi pra assustar mesmo. Não existe coisa pior que ser quenga. E quem disse que eu vou ser? Quem acabou de falar que tu vai ser quenga é aquele que se ataca com tu. Coronel, e o que foi que ele disse? Te procurou, não te achou, disse que vai te mandar embora. Não quero não. Desidério, me ajude. Te ajudar eu posso. Se tu quiser. Quero. Não te ajudo, não. Da outra vez, da vez passada, tu disse que queria, mas a disputa quando o Curumé tava morrendo, tu foi chamar o doutor. E tu não se pode confiar. Azadeu, vai ser quenga até morrer. Pela vez, Desidério, me ajude. Olha, eu faço tudinho direitinho dessa vez. Diga o que você quer, fale. Fale que eu faço. Tu convida o Curumé pra ir com tu no açude. Diz que tu quer se banhar pra ele ver, como das outras vezes. Tu sabe tudo que você vai ganhar em troca. Dona Olivia já te prometeu. Tu faz desse jeito. Você faria isso por mim, Zuzu? Ai, vai doer, mas eu deixo. Zuzu, você jura que vai me perdoar? Se tu me prometer que vai tomar conta de minha menina, eu te perdoo. Deixa tu bater. Ah, pois então pode começar a chorar e a gritar de dor. Pai, isso não tá machucando. Tá machucando. Tá machucando a minha menina, Juliana. Pare com isso, pare. Você ficou maluco? Se ele descobre esse rebobo, ele nos mata.
Não descobre nada, sargento. Nós somos dois contra esse monte de cangaceiro. Então, a gente tem que começar devagar. Primeiro nós mandamos esse cangaceiro estar aí na vigia, pegamos a arma dele. Aí depois ele pega a gente aqui na cela, taca fogo em tudo e nos mata. Desiste disso. Desisto nada, sargento. Agora vamos calar a boca, senão não pode escutar. Eu não gosto nada disso. Mas como eu sei que você não vai desistir mesmo, é melhor que o revólver fique comigo. Você enlouqueceu. Tanto trabalho para conseguir a arma, acho que eu vou te entregar assim de graça. Até parece. Eu não quero arma nenhuma, não, André. Eu não quero é morrer. Eu quero é guardar ela para você. Por que você vai conseguir guardar ela melhor do que eu? Porque você era a ordenança do tenente Aquiles. Mandava mais do que eu. E ele desconfiou mais de você do que de mim. E eu fui sempre mais aceito de Zebedeu do que você. Por isso ele nomeou chefe dessa pintura. Você não lembra? Comigo a arma fica melhor. Você tem razão. Desgraçada. Ela se atreveu a me machucar com o pente. Eita, que a filha do Donato Guedes agora está mostrando que raça e qualidade é feita. Estapeia, vá. Estapeia. Mete a mão na cara dela, que escravo foi feito para subir, para apanhar e trabalhar, vá. Tu nunca mais se atreveu a tocar nos meus cabelos. Minha vontade de te bater até te ficar inteira. Chega, chega, chega. Não quero se bater mais, não. Nós temos que tomar cuidado, que eu vou precisar do sangue do menino que está no bucho dela. Olha, eu estou começando a apreciar as qualidades de voz me ser. A gente maltratou muito naquele ponto. Mas eu vou me vingar de um pulo. E assim que eu ver a princesa, vou fazer esse bando se arrepender de ter nascido. Doutor, quem foi? Algum doente? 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 Nossa, doutor. Doente toda essa cidade de Jatobá com esses cangaceiros, filho do demônio. Calma, Fernando. Calma, que o senhor está muito nervoso. É melhor que o senhor se sente. E me diga com calma o que é que o senhor quer. Nós estamos convocando todo mundo para ir na igreja de noite. A gente precisa conversar para ver o que, que, meu Deus, o que, é que a gente faça contra essa tirania maluca do Zebedeu. O senhor vai, vai? Ah, o povo de Jatobá pode contar plenamente com a minha presença. Eu estou aqui e entrego meu corpo a qualquer sacrifício. Tá certo. Mas pode contar mesmo plenamente comigo nessa luta contra a tirana, contra o cangaço. Ah, tá certo, senhor. Tá certo. Ó, gente, eu posso botar ali? Ah, por favor. Ah, muito obrigado. Doutor, que bom. Meu Deus, a gente vai ficar muito feliz com a sua ajuda. E nem precisa ajudar por demais, não. Não, sabe o que acontece? Nós só precisamos ter garantia de que o doutor vai tratar os doentes que se ferirem na guerra que vai começar. Mas é o mínimo, Frei Godot. É o mínimo que eu tenho que fazer, é cuidar dos doentes. Afinal de contas, eu fiz o juramento de Hipócrates, não é? Eu tenho a obrigação de cuidar de todos os enfermos, inclusive dos cangaceiros. Claro, doutor. Os cangaceiros têm que se ferirem. Também são filhos de meu Deusinho, né? Portanto, Frei Godot, o povo de Jatobá pode contar comigo. Contar comigo nessa luta. Nessa luta contra a tá certo, mas doutor, eu só tenho mais uma coisa pra falar com você. Eu sempre estarei com a gente nessa... Susan, desculpa. Desculpa, mas é que foi preciso. Você abriu, tá começando a confiar e acreditar em mim. Carecia até batido com tanta força. Oh, amiga, eu sei. Eu sei, mas se eu não tivesse batido de verdade, você me deu a desconfiar. Já passou. Já passou, viu? Você me perdoa? Susu, eu prometo. Eu prometo por tudo que é mais sagrado. Que assim que tua filha nascer, eu vou cuidar dela como se fosse minha filha. Então não deixa o Zebedeu fazer mal nenhum pra minha menina, não. Eu vivo dizendo que carece do sangue dela. Não vou deixar, eu prometo. Se meu plano der certo, o Zebedeu não vai tocar um fio de cabelo de sua filha. Se eu chamar a cadelinha e a cadelinha demorar, não aparecer logo, logo, acabou Palmeirim e começa a casa de Binda. Onde é que a cadelinha estava quando seu dono chamou? Tava tomando banho pra ficar cheirosa pro coroné. Quer ser quenga ou quer ser uma cadelinha? Cadelinha. Então vai em cima da cama. Agora eu quero que tu late. Au! Au! Eu quero que tu late mais alto. Au! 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 Agora eu quero que tu game. Mm-hmm.
adoro, né? E você não quer me ver ir lá tomar banho no açude? Se eu dizer que eu ficava bonita, lembra? Ficava dizendo assim: é tudo deleite meu. Vamos. Vamos, coronel, fazer deleite do jeito que o senhor gosta. O senhor me leva no açude, me leva. Agora eu quero que tu monte em mim uma égua brava. Todos vocês terem atendido aos sinos que o padre Valdec tocou. A gente precisa conversar um pouquinho, meu povo. Minha gente, meus cristãozinhos, a gente precisa acabar com essas atitudes anticristãs do Zebedeu. A gente precisa de ter coragem. Nós temos que nos armar para defender nós todos. Nossas moças, nossas mulheres, minha dona Nevinha, seu Maldonado, tem que defender. Esses cangaceiros aí são o anticristo. São tudo filho do demônio. É, eles são os filhos do... Vocês têm que parar de pecar. Entenderam? Não é pra rir, não. É pra isso mesmo que eu tô falando. Não pode pecar. E tem que ver a missa do padre Valdec. E tem que botar a esmola na caixinha. E tem que fazer comunhão, confissão, batiza. Gente, minha gente, nós vamos organizar uma resistência. Tá combinado uma resistência. Vamos começar a sabotar as coisas do Zé Bedeu. E o Zanjinho? Então disseram. Se o nosso amiguinho cangaceiro se arrependerem, as portas do céu vão se abrir tudo para todos eles. Nós estamos aqui, esperando o Zebedeu, com seus cangaceirinhos, que deve vir tudo cercado de anjinho. E os anjinhos vão cantar aquela música que o nosso padrinho Cícero mais gostava. Lembra? Bem, então está tudo pronto, não é? Agora é só esperar amanhecer e dar a notícia pro povo. E não se esqueça, por favor, não se esqueça que eu estarei do seu lado para o que der e vier. O doutor é uma pessoa muito boa, é uma pessoa maravilhosa, vai dizer. Por modo que o doutor, além de matar com a medicina, o doutor fala muito bonito. Após então você vai ser meu conselheiro e aquele outro negócio. É prefeito, mas como nós estamos assim em plena monarquia, o nome certo é burgomestre. Ah, pois isso, burgomestre. Não, isso. É burgó. Bugó, Geó, Bugomestre. Ah, pois isso, é Bugó, Bugó, Geó, Bugomestre, isso. É, isso. É. Bem, se Sua Majestade não estiver assim muito cansado, né, se você nem estiver disposto, nós poderíamos agora sim definir quem é que vai ser fidalgo e quem é que vai ser plebeu dentro de sua corte. Por modo que os escravos, mas já sabe quem é, né? É. E é tudo meu, tudo meu. Dona Nevinha, senhor Maldonado, Madalena, Rosário. Viva Sebastião! Viva o enviado! Viva o imperador! Viva! Olha como são bonitos os mamíferos da menina, olha. Fecha os olhos, fecha os olhos. As tetas divinas são mais que suficiente pra tu. Zagar tá vivo. Mas parece que a Fibonacci Guedes dessa vez correu lá que vai ficar.